faz questão. Se faz questão, não consegue, oi, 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 enfrentar o tubarão. Oh, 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 oh. Gente estúpida. Oh, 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 oh. Gente hipócrita. O governador promete, mas o sistema diz não. Os lucros são muito grandes, mas ninguém quer abrir mão. Mesmo uma pequena parte já seria a solução. Mas a usura dessa gente, oi, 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 já virou uma legião.